Olá, seja muito bem-vindo a esse meu site. Meu nome é Lourival Moraes. Aqui nesse site você vai encontrar algumas informações a respeito do marketing de patrocínio e também o marketing digital. Se você não conhece nada a respeito do marketing de patrocínio, faz o seguinte, clica no primeiro botão, tá, que está aqui abaixo, que você vai adquirir aí algumas informações a respeito do marketing de patrocínio. Você vai saber o que é, como funciona e por que que algumas empresas estão adquirindo esse modelo, né, essa forma de comercializar os seus produtos, ok? Então clica nesse botão, você vai adquirir algumas informações a respeito deste modelo de negócio. Agora, se você está desejando consumir produtos para cuidar da sua saúde e comprar esses produtos com um desconto fantástico, clica no botão aqui da proposta da Lift Global. Né? Nesse botão você vai saber como comprar esses produtos com um desconto incrível. E agora, se você quer fazer um consumo inteligente, qual que é o consumo inteligente? É fazer aquilo que nós já fazemos e não ganhamos nada. Você com certeza é cliente de uma pizzaria, você é cliente de uma oficina mecânica, você é cliente de um restaurante e você faz indicação desta pizzaria, deste mecânico, dessa oficina, você faz indicação deste restaurante e não ganha nada por isso. O consumo inteligente é quando você faz consumo de produtos, além de você desfrutar de descontos incríveis, quando você faz indicações da proposta da Livit, né, dos produtos da Livit, da proposta dela para outras pessoas, você começa a ser remunerado por fazer esse trabalho. Você consome o produto da empresa, indica esse produto e o modelo de negócio também, que é o consumo inteligente, para outras pessoas, para os seus amigos, para os seus familiares, para os seus parentes, enfim. Ou se você tem perfil para trabalhar com venda, você gosta de trabalhar com venda e quer aumentar a sua renda trabalhando com vendas, então faz o seguinte, clica nesse botão da proposta da Lift Global que você vai encontrar essas três informações. Quer apenas consumir produtos de excelente qualidade para cuidar da sua saúde, ou se você quer fazer o consumo inteligente, aumentar a sua renda através do consumo inteligente, ou se você quer trabalhar com venda de produtos e com um ganho aí excelente, tá? Com ganho de até 100% ou até mais, né, de 100%, ok? Agora, se você quer trabalhar com marketing digital, você tem um produto, você tem um serviço, ou se você trabalha também com o marketing de patrocínio de uma outra empresa e quer dar sustentabilidade ao seu trabalho de patrocínio, faz o seguinte, clica aqui no botão marketing digital, tá? Porque com esse modelo de negócio, com essa forma de trabalho através do marketing digital, além de você alavancar os seus resultados, você vai estar dando sustentabilidade ao seu trabalho de patrocínio, ok? Clica nesses botões, eu recomendo que você assista tudo isso, né? Vai gastar um pouco mais de tempo, mas se você não tiver muito tempo, vai na onde você mais precisa. Busca a informação que você mais está precisando neste momento. Se você quiser mais informações, entrar em contato comigo, aqui nesse site também, ou através desses botões, você vai encontrar os meios e as formas para entrar em contato comigo, para tirar suas dúvidas, enfim, para contar também com o meu suporte, tá certo? E logo mais abaixo também tem um outro formulário que você também pode preencher, vai fazer parte da minha lista VIP e ainda vai receber aí de brinde o meu e-book. Eu vou ficando por aqui, te vejo do outro lado, forte abraço, sucesso!